Sempre busquei alta performance, pra mim, eu como André, porque eu sei que sempre me fez bem, e na época que eu comecei a perceber que quanto melhor eu tava no CrossFit, na minha performance, melhor eu conseguia lidar com o trabalho, melhor eu conseguia colocar energia em casa, com a minha família. Então, na verdade, o que eu comecei a perceber é que performance pra mim era eu conseguir equilibrar os três da melhor maneira possível. Então, quanto mais energia eu tinha pra fazer tudo acontecer, eu estava melhor. Então, sempre quando eu estava sentindo um pouco mais de dificuldade de conseguir equilibrar as coisas, era um momento em que eu tinha que fazer uma reflexão realmente o que faz sentido para mim. E eu buscar o meu limite sempre fez muito sentido. Então, se eu coloco às vezes, eu falo assim, eu quero buscar um pouco mais de performance para melhorar meu tempo no triatlo e colocar muito mais energia, às vezes é melhor se eu equilibrar minha vida nos três pontos, eu vou conseguir performar melhor. Sou treinador, faço triatlon de segunda a segunda, desde os meus 9 anos de idade, então o triatlon para mim é tudo. Hoje eu respiro isso, vivo isso 24 horas do meu dia sempre. Sou apaixonado pelo esporte, tentei por muito tempo ser atleta profissional, mas hoje me encontrei no amador. Hoje minha família demanda muito mais de mim, minha segunda filha vai nascer daqui um mês, então hoje o triatlon amador, mesmo de alta performance, é onde eu me encaixo melhor, onde eu estou me encontrando. É onde eu sinto mais prazer de estar aqui com os meus amigos, desfrutando da prova. Mesmo que eu busque alta performance na prova, eu me sinto muito bem aqui com a galera. Então, é um ambiente que me traz muita satisfação pessoal, de eu poder dividir com amigos, com alunos. E pra mim, competir em alta performance é competir me divertindo. Então, às vezes, tem muita gente que pensa que buscar alta performance é só responsabilidade e pressão. Na verdade, para mim, não. Eu adoro. Eu treino assim, eu vivo assim, eu sou assim desde que eu me lembro por gente. Eu sou um atleta que não briga por performance, que briga por constância.
Porque quando eu olho para o meu passado, eu preciso entender que quando eu termino um Ironman, para mim o mais difícil é continuar no processo de treino. Então assim, eu trouxe algumas coisas para a minha vida em que eu não abro mais mão, porque é o que me garante que eu esteja mais perto do eu mesmo, assim, de quem eu sou. A priorização do que é importante para mim é muito claro hoje. Então hoje eu tenho Deus, minha família, meu trabalho, meus amigos e aí vem o esporte. A priorização do esporte, de certa forma, ela é baixa. E ter essa ciência muito clara do que eu quero para mim e não do que eu acho que eu quero para mim baseado na vida de outras pessoas ou das pessoas que eu sigo ou das pessoas que são inspiradoras para mim é o que garante que eu esteja mais perto de quem eu sou. E aí, dito isso, é muito honesto eu pensar que eu vou ter um treinamento de um atleta iniciante, que eu vou ter os problemas de um atleta iniciante, que eu vou colher os resultados de um atleta iniciante. Algumas vezes na minha vida eu já priorizei e coloquei energia talvez em algum objetivo de forma errada. Nessa busca interna minha por performance, que é uma cobrança minha. Eu não acho que eu estou atrelado tanto à performance assim, talvez por as outras pessoas, mas uma busca muito mais minha, e essa busca ela se transformou num ponto de, tipo, que eu precisava perder peso para ganhar performance e para... senão não ia melhorar, e aí ao mesmo tempo eu me forçava muito a perder peso, e aí minha relação com a alimentação virou um negócio muito pensando em energia, enfim, você acaba colocando como prioridade uma coisa errada, e no fundo é um exercício. Eu acho que eu tenho que parar e pensar realmente em mim, o que mais faz sentido para mim, o porquê que eu estou fazendo tudo isso, o porquê que eu estou buscando esse objetivo, e enfim, acho que a gente tem sempre que parar, pensar o que mais faz sentido para a gente, por que que a gente está fazendo aquilo, se realmente vai fazer a gente feliz, né? Tem muito a questão da pressão, né? Ainda que eu acredite muito que a pressão é a gente mesmo que coloca, independente se você quer fazer 4 horas, 5, 6 horas, a gente tem a pressão de querer fazer. Não importa o teu nível de dedicação no esporte, se você está largando um Ironman 70.3, o mínimo de pressão você mesmo coloca, porque só de ir até o final já é uma pressão que você impõe em você. Então, a pressão como atleta profissional em ter que levar o dinheiro para casa no final da prova, em ter que ganhar premiação, em ter que gastar muito menos, né? E procurar lugares mais baratos para no final da viagem você lucrar com a competição, é muito diferente do que eu tô agora. Agora a gente tá no hotel todo mundo junto, no hotel da prova, hotel oficial, todo mundo convivendo mais tranquilo, a gente sai para jantar, eu não fico estressado para voltar rápido pro hotel, porque eu tenho que descansar, então acaba sendo muito mais leve para mim, e isso hoje na minha vida coube muito bem, porque as minhas responsabilidades em casa aumentaram muito, né? Agora eu sou pai de duas meninas, a Sofia tem 1 ano e meio e a Alice vai nascer daqui um mês. Dia a dia vai corrompendo nossas convicções, aí você vai ver, você tá num ambiente com pessoas que você às vezes você nem queria estar, porque a situação te colocou ali, vou performar pra quê? Por quê? Eu tô feliz se eu fizer isso? Então eu tô mais feliz se eu tirar essa noia e talvez performar até um pouco menos do que, sabe assim? Eu acho que a gente tem que fazer esse exercício e pra gente mesmo, que aí o resto vai funcionar melhor. Existe aquilo que a gente é e existe aquilo que a gente transparece ser. E essa distância ela é muito positiva para todos nós, que todo mundo tem uma distância entre essas duas coisas. Porque se a gente falar tudo que a gente pensa, ou se a gente agir através dos nossos instintos, atrás de tudo que a gente quer por necessidade ou por vontade, a gente não vai conseguir conviver em 2, nem 3, imagina sociedade. Mas a partir do momento que essa distância ela começa a aumentar e começa a se tornar grande demais, começa a gerar alguns problemas para as pessoas. E isso pode acontecer porque você está tentando agradar alguém no trabalho, agradar algum grupo de amigo, isso pode acontecer porque você está vivendo num ambiente hostil onde você sente que você não pode ser você mesmo, ou inclusive, hoje em dia, é comum nas redes sociais as pessoas já não serem elas mesmas para tentar ser uma pessoa mais alegre, mais feliz, mais bonita, mais rica, enfim, você cria ali um personagem diferente. E quando essa distância ela é grande demais,
em algum determinado momento acontece algo que é trágico para as pessoas, porque elas esquecem quem elas são. A distância foi tão grande que elas esquecem quem elas eram. Isso é tão perigoso, porque você vai desmoronando lentamente. Você não grita, a pessoa não chora, a pessoa não tem nenhum demonstrativo claro de que aquilo está acontecendo na vida dela. Então talvez só as pessoas mais próximas podem te sinalizar que você está se tornando uma pessoa mais introspectiva, mais silenciosa. A pessoa vai, de certa forma, amoando ou perdendo o seu brilho. A gente não é o que a gente acha que a gente é. A gente é o que a gente acha que o outro acha que a gente é. Então acho que um exercício, cara, é um exercício diário. Eu acabei de falar aqui agora há pouco. A gente tem que parar e pensar realmente se a gente está fazendo aquilo pela gente mesmo, ou se a gente está fazendo aquilo porque a gente quer mostrar alguma coisa para alguém ou para outra pessoa. Então é muito mais fácil mostrar realmente a realidade ali. E eu acho que é isso que é a missão da garagem, mostrar ali o nosso dia a dia, o que funciona pra gente, a gente feliz com a família, com os amigos, com o treino. Então acho que é um exercício diário para essa galera fazer e pensar realmente se aquilo está fazendo ela feliz, aquela pessoa feliz. Sonhei muito em tentar ganhar, ter minha vitória como profissional, sonhei muito em ir para o Mundial como profissional, já tive meu sonho olímpico também, e foram sonhos que foram ficando pelo caminho. E acho que faz parte do amadurecimento da pessoa também saber a hora de abrir mão de alguns sonhos. E, na verdade, quando você é pai, você acaba tendo o teu maior sonho, que é a tua filha, e aí o resto acaba. Assim, você chega em casa e ela te abraça, ela te beija, e parece que todos os sonhos que você tinha não tem mais, que o teu maior sonho é elas. Então foi muito fácil abrir mão do meu sonho por causa das minhas filhas. Maravilha. Ai, ai. É muito bom ser pai, não é, velho? Caralho, velho. É muito bom, eu gosto muito. É inexplicável, assim. Eu falo pra todo mundo, os caras falam, tá, mas você tem potencial, você pode. Mas não quero mais ficar longe das minhas filhas. Cara, não quero, não vale a pena. Hoje eu fico muito tempo também tentando trabalhar, tentando crescer, deixar um legado pra elas. Mas no final das contas, eu vejo por tudo que eu tenho hoje. Hoje no café da manhã eu mostrei a minha foto pra vocês chegando com meu pai no Ironman. Em 2003. Então, no final das contas, cara, não importa o que a gente dê pra elas, em termos de material ou condição, né? O tempo que a gente tá junto é mais importante que isso. E eu aprendi muito com meu pai isso. O tempo que eu convivi com meu pai foi muito importante, com a minha mãe foi muito importante. Então, eu não quero mais ficar tantas horas fora de casa pedalando agora, nesse momento. Quero ficar com elas. Cara, parabéns pela decisão. Eu sei que não deve ter sido fácil. Não foi fácil. Não foi fácil, foi muito controverso também. Mas eu tô de cabeça tranquila, tô fazendo tudo que eu quero, tudo que me faz feliz e que faz a minha filha mais feliz. Isso é o que mais importa. Conheci o Felipe com 17 anos, a gente está há 15 anos juntos. Conheci ele no Positivo, estudando com a minha prima. E desde então a gente nunca mais se soltou. A gente namorou por 8 ou 9 anos e já estamos casados há 7 anos quase. O que me chamou a atenção no Felipe desde o começo é que ele é muito intenso em tudo que ele faz. E isso me agradava muito nele. Ele sempre estava feliz, o humor dele sempre daquele jeito. Não sei, me apaixonei desde o primeiro dia, assim. Com as crianças, né? Com a Sofia e agora com a chegada da Alice, foi muito bom essa mudança dele, porque ele vai poder participar muito mais da vida delas. Ele tinha treino o dia inteiro, daí chegava em casa, descansava, ia trabalhar. A gente praticamente não se encontrava, assim. E quando ele estava em casa, nossa, estava sempre cansado, com aquela pressão em cima dele. Então, não era fácil a rotina.
não deixou de ser um excelente atleta, porque ele está treinando muito o foco dele. Ele tem grandes objetivos como atleta amador, ele não perdeu isso. Então, ele quer ganhar as provas, ele tem provas alvo que ele quer atingir, mas ter ele mais tempo em casa comigo e com a Sofia faz toda a diferença. A Sofia está felizona de ter o pai mais presente. Ele é muito companheiro, ele é muito legal. Ele faz tudo pra gente ficar feliz, pra gente estar bem. Ele tá cansado, ele dá um jeito de fazer, sabe, a gente sair jantar agora, faz um agrado. Ele é uma pessoa muito legal. E antes de tudo, quando a gente tem o sonho de atleta, a gente é um pouco egoísta. É normal, você tem o teu sonho de atleta, você quer ser o melhor, você quer estar bem, você quer ganhar. E aí, quando você começa a compartilhar o teu sonho com as tuas filhas e com a tua esposa, e quando ela se torna mãe das tuas filhas, ainda ela acaba se tornando algo muito mais do que tua esposa, né? Ela é mãe das tuas filhas. Então, quando você começa a compartilhar o teu sonho e viver junto, nossa, aí, meu, você atingiu o ápice da felicidade. Não tem nada igual, é muito bom. Bom dia, bom dia. Salve. Salve. Dia de prova. 3h17 da manhã. Já tô acordado, acho que faz mais ou menos uma hora quase. A gente fez uma meditação aqui de uns 15 minutos. As GoPros estão carregadas aqui, ó. Vou colocar a tatuagem. Ela para não esquecer. Inclusive, posso pegar aqui? Pode. Pomada da Cecília, filha do Andrézão. Esse óculos aqui, mano. E aí? Tô devolvendo ao mundo o presente que ele me deu. Quando eu fui para São Paulo, fui sem óculos. Tá levando para se alguém precisar. Alguém me emprestou esse óculos. E aí eu tô devolvendo aqui no Panamá, porque eu vou levar e com certeza absoluta alguém vai esquecer o óculos de natação. Bora que agora finalizar aqui o café da manhã, as roupas de prova, sacolas da prova estão todas prontas, já já a gente parte. Vamos nessa. Panamá é uma cidade muito bonita, muito maravilhosa. Por outro lado, é muito quente. Pra mim, que vai ficar lá na linha final, é o que vai se ferrar. Vai pegar o calor de meio-dia mesmo. Bom, hoje vai ser um dia maravilhoso. Um dia de competir, dia de prova, dia de se divertir. Dia de... como a gente fala, né? O dia que a gente espera de todos que a gente treina só pra hoje. Calor pra caramba. A sensação térmica é 37 graus, perto das 11, 10h30 da manhã. Ah, qualquer coisa que eu fizer abaixo de 4h20, 4h15, tá valendo. Minha melhor prova foi 4h17, eu acho. Fiz várias 4h20, 4h22, então vamos ver. Primeira vez. 7, 6, 5, 4, 3, 2, e o Bruno final do ano!
aí, ó, 43 por hora, 13 quilômetros. Acabei de entrar na ponte. Diazão irado, o corpo tá sentindo bem, mas tá bem quente já. Frequência tá uns 150, tá alta pra bike. Tô tentando me concentrar aqui pra baixar a frequência cardíaca. Acabou de cair a minha garrafinha. Puta que pariu. Ia tomar água agora. Passou no buraco, ela caiu. Tá sem água. Second time. Segunda vez que furo meu pneu. Tem que abandonar. Felizmente. Perdi minha GoPro ainda, você acredita? How do you feel? Frustrated. Um pouco frustrado, porque, porra, tava bem na prova, cara. Tava fazendo força, tinha achado meu pace, tava vindo, ultrapassando a galera e ia fazer bem a prova. Não sei na corrida, né? O tempo ajudou pra caramba, não tá calor, mas feliz, olha isso. Segunda volta, 40 por hora, tô em cima da ponte de novo, mesmo lugar que eu gravei pra vocês, são três voltas, 293 de NP, watts, tô só na estratégia aqui, 12 metros do alemão ali na frente, ó, a gente tá 39.5 de média, 39.7 de média, velocidade. Controlei melhor a frequência, 137, e é isso aí, tô suando muito, tá muito ligado com a hidratação, daqui a pouco vem a corrida, sentindo bem ainda, vamos nessa. Mais uma vez aqui na ponte, terceira volta. Continuo no jogo com o alemãozão que estava comigo aqui. Só que agora ele está atrás de mim.
44 por hora, foram 70 km, 1h46, 287 de NP. Tomei 2 gés da Z2, uma garrafa inteira, tô na metade da última. Vou tomar essa última garrafa até chegar, mais 19 km aí, pra sair pra corrida. Tô me sentindo bem ainda, vou tentar manter assim até o final. Bora! Em primeiro, cruzei com ele várias vezes já. A moto tá, ele tá seguindo a moto desde o começo. Me parece que ele tá com uma vantagem boa. O segundo colocado. Tem tudo pra ser o dia dele aí. Vamos torcer. Mas eu acredito que ele tá vivendo mais feliz. Ele tá mais leve, ele tá mais... tá aproveitando mais a vida. Eu falei, eu me divirto muito fazendo muita força. É onde eu me encontro na minha... onde o meu flow mental aparece, é onde eu esqueço do mundo ao redor, é onde eu começo a enfrentar a minha batalha interna dentro da prova. Compartilhar o teu sonho e viver junto, nossa, aí meu, você atingiu o ápice da felicidade, não tem nada igual, é muito bom. Começar a corrida, vai dar 1 km. Sentindo bem, mas tá muito quente. Vamos ver até onde dá pra segurar. Vai ficar M aqui. Tô precisando apertar. Falta 2 km. Travei ali atrás, tive que parar. Pegar gelo. Meu Deus do céu. Todo mundo no sorinho aqui.
Eu nem sei porque eu tô sentado aqui, mas a galera sentou, sentei também. Realmente, muito quente. Muito, muito quente. A galera tá tomando soro, gente. Onde o corpo chega no limite. Quer que tenha água na cabeça? Sim, por favor, banho. Uau! Boa noite, boa noite. Oh, estou bem, muito bem. De que país? De Brasil. Não é mole, não. É, galera. Deu bom aqui. Só que eu não quero que acabe, sabe? Aí, massagem? Massagem? Bom, aí é agora, velho. Ah, agora é só aproveitar. Olha, olha isso aqui, ó. Pós-prova, Pepe. Que beleza é essa? Caralho, mano. Tá me amassando aí, velho. É uma das carreiras mais incríveis que eu já tive. E aí, tio? Mandou demais. Duro, hein, mano? Caralho. Quanto tempo final? 4:18. Felipão, ganhou? Ganhamos! Caramba! E aí, Andrezão, o que aconteceu, cara? Meu pneu furou duas vezes. Máquina! Yeah! Congratulations, that's an amazing admiration for us in Brazil. And how old are you first? 83. So how many Ironmans did you do? 25, 14 in Kona. How many halves? I don't know, 20? I've been doing triathlons for 31 years. And one of my sisters said, how about, let's go do this sprint thing. And I said a mountain bike. And I came in board, I went, that's a possibility. And you never stop. Yeah. No. Yeah. Gravando. Obrigado, pessoal. A gente ama vocês. Deixa eu te falar. Andrezão, ele sempre termina o vídeo assim. Aproxima mais a GoPro do rosto. É. Bem mais. Aí, isso. Queria agradecer. Andrezão, o que, é que e você aí, quer eu... falar? E aí? Galera, queria agradecer você. Ô, Andrezão queria jogar boliche. Tá chateado que a gente não foi no boliche. Vamos levar ele lá, vai. Nós vamos jogar boliche, velho. Preciso ganhar alguma coisa nesse vídeo. Mano, o pior é que eu sou bom no boliche. Você vai perder. Eu vou jogar com a esquerda, vocês vão ver. Eu vou jogar com a esquerda e não vou deixar. Bom, oh, beleza. Eu vou pro boliche. Onde os caras estão, velho? Bem-vindo ao boliche. O fliperama. O moleque é bom pra caralho. Agora eu quero ver se esses caras são bons mesmo. Fala!
Ei, os caras não sabem jogar boliche. Vergonha, os caras não sabem, não acertaram nenhum pino até agora. Eu acertei um. Agora é a hora da verdade. O famoso bola hoje. Ah, achei meu esporte. Não é possível, mano. Até ele pegar a bola. É, mano. A culpa é da bola. É igual minha bike. Minha bike também não... Chama que o pai aqueceu. Que isso, mano? Oh, temos um jovem talento nesse esporte. Matou outro esperto. Que loucura. Sentiu. Começou a sentir a pressão. Toma. Comecei. Se liga no efeito. Ó. Não é possível, velho. Chuva de X. Só tem uma pessoa que não tem aqui ainda. Mas eu não vou também falar quem é, né? Você não vai precisar entrar em todos os Nossa, mano. Sabe o que é? Eu quero jogar mais vezes, mano. O cara joga uma vez.